todos os ângulos da notícia. Como as mudanças na gestão do aeroporto Salgado Filho devem alterar a realidade no maior terminal do estado? Os fatos do dia tratados com profundidade, investigação, contexto, diversidade. Os impactos sociais com as obras de ampliação da pista. O potencial do terminal foi um dos temas abordados no encontro no Palácio Piratini. É assim que a sua vida é mostrada no Panorama, o novo programa jornalístico da TVE. Das 7h30 às 8h30 da noite, na nossa TVE. Mais democrática, mais plural.